fazer comidinha gostosa, estamos aqui para fazer a comida leve. Começou o calorão aí tem que estar tenso, né? A gente não pode comer comidona pesada de noite. Tem que ser aquela comida mais leve, aquela pessoa que está mais gordinha, fora do peso, aquele que está na academia, que está malhando, quer manter a forma, sem gordura, certo? Uma comida sadia, saudável. Vou ensinar hoje vocês a fazer uma salada tropical com filé de peixe cozido ao vapor, zero gordura, certo? Vamos aos ingredientes? Filé de peixe já no sal, já temperado. Eu deixei marinando no sal por uma hora, porque eu vou cozinhar no vapor, aí já pegou o sal já penetrou nele, certo? Aqui eu tenho 400 gramas de filé de tilápia, que é o melhor para você fazer. Cebola, uma cebola cortada em rodelas finas. Tomate salada, alface, cheiro verde, agrião, manga e sal a gosto. Aqui é a minha panela para cozinhar a vapor. Vamos colocar os filé de peixe aqui, ó. Aí pessoal, 10 minutos no vapor, peixe cozidos. Vamos montar a salada? Aí pessoal, ó, tudo pronto. Vamos montar nossa salada tropical. Começar pela alface. Agrião. Agora a manga. Pessoal, nossa maravilha pronta, salada tropical, super natural, 100% natural, ó, top das top. Quem quer manter aquele corpinho, aquela dieta, que não tá querendo comer massa, gordura, indico pra vocês, façam. Veja o vídeo todo que vocês vão fazer bem gostoso. E não se esqueça, dê um joinha nesse vídeo aqui, se inscreva no meu canal e me acompanhe lá no Instagram, no Facebook. Até a próxima.